segunda-feira, com Maria. Entregue a sua é uma novena semana poderosa a Nosso Senhor da Jesus anunciação Cristo, pelas mãos da ao Virgem nascimento Maria. Do Senhor Coloque aqui Jesus. Os seus pedidos de oração. Fique conosco esses 9 meses e verá essa muitas devoção, graças esse em sua ato vida. De devoção 9 meses a Nossa em Senhora Deus, nas de oração, meditações. Aprofundamento na Muitos fé, têm aprendido esperança e muito. Deus Reze comigo a oração falando completa. Conosco. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Amém. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos da sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Segunda-feira, dia 29 de julho. Hoje é dia de Santa Marta, São Lázaro e Maria, os três irmãos bíblicos. Minha irmã, meu irmão, não esqueça de deixar o seu pedido de oração nos comentários e compartilhar esse vídeo com mais pessoas. Ah, meu querido amigo, piedoso, demos graças ao Senhor se vemos que nos tem dado afeto e confiança para com a Rainha do Céu. Pois, segundo São João Damasceno, Deus só faz semelhante graça a quem quer salvar. Eis as belas palavras com que o santo reanima a sua e nossa esperança. Ó Mãe de Deus, se em vós puser minha confiança, serei salvo. Se estiver sobre a vossa proteção, nada tenho a recear, porque a devoção para convosco é uma segura arma de salvação, por Deus concedida só aos que deseja salvar. Por isso, até Erasmo assim saudava a Santíssima Virgem. Deus vos salve, ó terror do inferno, ó esperança dos cristãos, a confiança em vós assegura a salvação. Vamos repetir isso de novo? Deus vos salve, ó terror do inferno, ó esperança dos cristãos, a confiança em vós assegura a salvação. Que profundo isso, meus irmãos e minhas irmãs. Hoje, nós vamos dar início ainda à parte 3 deste capítulo. A devoção a Maria protege contra a fúria de Satanás. Ei, o vídeo que tem mais visualizações aqui neste nosso canal, na capela virtual, é uma oração poderosa para se libertar da inveja, macumba, feitiçaria e coisas afins. Ou seja, se você quer ser protegido pela Santíssima Virgem e por Deus contra a fúria de Satanás, recorra à Virgem Maria, porque ela, com certeza, vai te ajudar. Ó, quanto desagrada o demônio a perseverante devoção de uma alma à Mãe de Deus. Afonso Álvares, muito devoto de Maria, foi atormentado pelo demônio com violentas tentações impuras, uma vez que estava rezando. Deixa essa tua devoção para com Maria, disse-lhe o inimigo, que eu deixarei de tentar-te. Foi revelado a Santa Catarina de Sena, como atesta Luiz Blósio, que Deus concedera a Maria, em consideração a seu unigênito, a graça de não cair presa do inferno, pecador algum que a ela se recomendasse devotamente. O próprio profeta Davi pedia já ao Senhor que o livrasse pelo amor que ele tinha à honra de Maria. No Salmo 25, versículo 8, Davi diz assim: Senhor, eu amei o decoro de vossa casa. Não percais
com os ímpios a minha alma. Qual é a casa? E diz assim, diz vossa casa, porque Maria foi certamente aquela casa que o próprio Deus se preparou na terra para a sua habitação, e onde, ao fazer-se homem, achou seu repouso. Assim está escrito nos provérbios, a sabedoria edificou para si uma casa. Não se perderá certamente, dizia o pseudo-Inácio, Marte, quem é fiel na devoção a essa Virgem Mãe. E isso confirma São Boaventura com as sábias palavras. Senhora, os que vos amam gozam grande paz nessa vida, e na outra não verão a morte eterna. Nunca sucedeu, nem sucederá, assegura-nos o piedoso Blósio, que um humilde e diligente servo de Maria se perca eternamente. Reze comigo a oração completa. Oração da gravidez da Virgem Mãe. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundastes o seio virginal de Maria e a escolheste para ser Mãe de Jesus, nosso Salvador, eu te louvo e te agradeço por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Sei que a minha vida é regida pela sua providência, da mesma forma que chamastes Maria para uma missão tão importante, também me chamas para cumprir teus desígnios. Quero ser fiel a ti, a exemplo de Maria, que gerou o Verbo por 9 meses. Também quero gestar o teu filho em meu coração, até eu poder dizer como o apóstolo Paulo, já não sou eu quem vivo, é Cristo que vive em mim. Nessa novena, em que eu acompanho diariamente os 9 meses da Virgem Imaculada grávida, eu te peço a graça. Faça o seu pedido de oração, ou escreva ele nos comentários. E repita comigo agora. Eu confio, amo e espero. Assim como tua serva, Maria Santíssima, Mãe de Jesus. Amém. Reze comigo agora um Pai Nosso e 3 Ave Marias. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Meu irmão, minha irmã, Deus abençoe a sua vida. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo nos seus grupos paroquiais e nos seus status do WhatsApp. Deus te abençoe e viva Cristo Rei!